O Fusca do Celson é especial. Ele transformou o carro numa espécie de sósia do Herbie, o Fusquinha do cinema. Por que essa transformação, Celson? Inicialmente para participar de um concurso em Guaratinguetá em 1989. Em quanto tempo seu carro de original passou a ser uma sósia do Herbie? Do dia para a noite. E me conta como é que foi esse trabalho de buscar peças, de fazer teto solar, colocar motor, cromado, como é que é isso? Bem, ele já tinha todas as características aí bem individuais dele, sabe? Teto, rodas, motor, entendeu? Aí, de um dia para o outro, resolvemos participar do concurso, caracterizamos inicialmente com faixas adesivas e depois pintado originalmente. O Fusquinha do Celson é o mascote do Fusca Clube do Brasil. Para transformá-lo no sósia do Herbie, ele investe no carro desde os anos 80. Sinceramente, eu não calculei, nunca coloquei na ponta do lápis, mas foi um valor alto, assim que as pessoas até admiram, né? Porque foi praticamente motor, suspensão, dianteira, traseira totalmente cromado, teto solar, rodas, enfim, valores assim incalculáveis. O carro é todo adaptado, tem teto solar e até palhetas nos faróis. Que um amigo falou assim, é Fusca, mas não é Mercedes, que Mercedes tem limpador. Aí, para participar dessa aposta, eu fiz isso e funciona. Desde quando ele ganhou a premiação maior da Volkswagen do Brasil, como Fusca mais excêntrico, em 1990, de lá para cá, ele é considerado o carro madrinha do Fusca Clube do Brasil, onde participa de todos os eventos. Agora, com o Herbie, voltou às telas, né? Tá em exibição no Brasil todo, o filme do Fusquinha. Você já foi assistir ao filme? Perfeitamente. Tive a grande satisfação de participar da pré-estreia do Fusca, meu Fusca turbinado e tal. E foi espetacular, tá? O que você mais gosta nesse carro? São muitas coisas, são muitos momentos, tá? São uma história, uma vida, enfim. O carro está comigo desde 1983, então é muita história para contar, muitos quilômetros rodados. Ele é todo inteiramente cromado? Suspensão traseira, dianteira, câmbio, motor, praticamente tudo. Orgulhoso, Celson garante que seu Fusca é o único no Brasil. Quando eu estava voltando em Guaratinguetá, que eu passei por Aparecida, tá? E aí eu tenho uma foto que para mim é o momento, uma foto mais marcante na história do meu carro. É lá na Basílica? Na Basílica de Aparecida, tá? No estacionamento onde ele aparece em primeiro plano e a Basílica ao fundo. Dali para cá, o meu carro ganhou um astral diferente, ele ganhou algo que eu não sei explicar.